Keep my eyes open to forced reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spread. Não tem ninguém caindo aqui não. Tem não. Peraí, pô. Caí no estádio aqui. Nossa, já levei dano. Vou ver se eu acho alguma coisa. A mochila 3. Achei a arma. Oh, meu Deus do céu. Bugou, mano. O que eu tô falando? Custo, mano. Uma arma aqui, mano. Tem um boot aqui. Ah. Capacete 3. Achou a capacete 3? Achei também, Guto. Nós com capacete 3. É? Ou é nós com capacete 3? Rachamos. Colete 2 agora. Falta não achar deu colete. Falta não achar colete 3. É. E munição. Porque munição é foda. Cara, só acho kit. É, kit também falta mesmo. Não, só tô achando kit mesmo, tô achando arma, não só. Ah, tá. Toma a escarelha aqui. M4 aqui agora chorando. Nem M4, é SLR ainda. Boa. SLR chorando. Deixa eu ficar com ela. Matar uns boot. É só boot que tem aqui mesmo. Nós encontramos lá pro finalzinho. Uhum. Cara. Eu ainda tô estranho. Estão precisando de mim nessa vez, então assim já vai sobrando. Matei um boot aqui com capa 3. Caralho. É, mano, não tem arma, só tem munição. Já aparece do nada, mano. Opa, uma car. O tio aparece do nada, pô. Uhum. É louco. Você nem tá, nem tá esperando, eles aparecem. Terror, doido. Ué, a recompensa falaram que ia tá no e-mail. Então a 6 ou uma 4 pra dropar aqui, alguém vai querer? Valeu, mano. Levar essa 4x pra dar spray, né? Mas tá de boa, os boot aparecem sem mais nem menos, sem lógica, velho. Fantasma, mano.
quê? Você acha melhor SKS ou CAR? É, eu? Acho que eu vou de SKS, mano. A SKS é mais ligeiro, né? É. Você pegou o K3 aqui? Vou matar um. Vou matar um que tava de K3. Eu peguei o K3, porque eu levei um tiro e o dano ficou um pouco. Cara, munição, mano. As munição tá foda em contar. Qual? 5,56 pra M4. Ah, tá. Eu tô com 170. Bullet 2. Ó, o cara entrou lá no campo aí, ó. Hum? Cara, entrou dentro do campo aí correndo. Louco. Vejo. Boa, Guto. Finaliza esse corno. Finalizou. Eu, hein? Tem uma car aqui, ó. Tá tirando, pô. Se tiver de... Carro 98 tem a roda. Papou minha kill, que sabe agora. Vai ficar tá assim, mano. Então, carregador estendido. Olha outro vindo aí, ó. Na onde? Sai dessa árvore aí, ó. É meu. Ah, Paulo fala, mas o bicho é... Você queria, Guto, isso aqui, ó? Ah, eu ia meter bala nele, né? Tem um K3 mais ou menos aqui na metade do bot. Spray bonito, hein, Guto? Eu dei de SLA agora, de SKS, de SCAR, meu Deus do céu. Eu matei ele de M4. SCAR tá gostosinha de segurar, hein? Tinha uma empunhadura ali pra minha coisa, eu não catei. Nossa, o verde tá vindo com nós, mano. Fala aí, Guto. Sai, carniça. Tá, pô, atiraram em mim aqui, velho. Pô, é o cara aqui, tá? Ah, não, pô. Eu tô pensando que é o cara ali. É, mas não, o cara tá com o nome em cima dele, cara, aqui de carro. O Guto já tá com as 10 kills de boot já, velho. Quem? Você? Ah, eu nem tenho quase atirando nos caras, mano. Eu adoro esse verdinho andando com nós. Opa! Ah, não, achei que é. Opa, aqui na frente.
Poxa, a Akira subiu em cima. Mano, o cara é tão ruim que ele tá jogando atropelando o povo, velho. Passou ali, Guto. Tem vindo dois aqui, ó. Na onde? Baixo aqui, ó. Tá, pega, deu que é o outro? Tem play aqui comigo, mano. Tamo indo aí. Opa! Drop no 340. Marquei a direção. Vai indo, Guto. Você tá na frente. Não deixa esse verdinho um cara pegar, de não. Carro lá, ó. Não, mas eu tô perto de você. De carro? Tá de carro aqui perto de mim. Ué, tô sem munição, mano. De 762. Os caras do carro tá vindo. Já foi, filho. Cusão. Ó, alguém me arruma um pouquinho de 762 aí. Oh, oh. Bicho é seco, trad kill, hein? Sai! Eu quero munição, mano. Olha o drop ali, ó. Meu Deus, dá uma 30 balinha aí, mano. Vou colar que vocês. Você? É? Deixa eu ver quantas balas tem aqui. Vem aqui, como que mexe nessa porquinha? Cadê? É igual o normal. Pera aí, deixa eu ver se eu acho munição aqui. Bote aqui, o drop aqui do meu, na frente. Aperta CTRL na munição e arrasta pro lado. CTRL. Boa, valeu. Ela vai catar o coisa, mano. Vou catar essas munição verde que eu tenho pouca, mano. Que munição verde? Aqui. Já catou o drop. É, tem outro drop abandonado ali, ó. Colete, eu quero. É M24 aqui, ó. Os caras catou. Será que tá vindo M24 no drop, mano? Sei eu. É M20. Esses play, mano. Só matei bot aqui. Matei um play só que eu vi lá atrás. O carro dele tava explodindo. Vai, fia. Galera, nós 4 contra 3.
É, três, deve ser três bots, cara. Será que foi aquele time lá que passou lá por vocês? Não, aquela... Aí, tá falando? Olha lá, o bot, ó. Dois agora. É player aqui na minha frente, na minha frente. Vamos jogar junto aqui, ó. Tá na minha frente aqui, ó. Tá, tá aqui. Viu play? Eita porra. Play isso aí, mano. É. Chegando aí. Nice. Então desceu uma. Tem outro, é dois. Tá pra onde? Agora é hora do rush. Tá aí pra um. Boa!